Onde está a necessidade de mudar o que quer que seja? A mente está mudando de alguma forma todo o tempo. Olhe sua mente desapaixonadamente. Isso é o suficiente para acalmá-la. Quando ela estiver quieta, você pode ir além dela. Pare-a e simplesmente seja. Se você der descanso à mente, ela se centrará e recobrará sua natureza e força. O pensar constante a faz decair. Nada que você faça mudará a si mesmo, pois você não precisa de nenhuma mudança. Você pode mudar sua mente ou seu corpo, mas isso é sempre algo externo a você que foi mudado, não você mesmo. Por que se importar com toda essa história de mudança? Revise de uma vez por todas que nem seu corpo, nem sua mente e nem mesmo sua consciência é você. E mantenha-se de pé sozinho em sua verdadeira natureza, além da consciência e inconsciência. Nenhum esforço pode levá-lo somente à clareza do entendimento. Não tente reformar a si mesmo. Simplesmente veja a futilidade de toda mudança. O mutável mantém-se em mutação, enquanto o imutável espera. Não espere que o mutável o leve ao imutável. Isso jamais acontecerá. Somente quando a própria ideia de mudança é vista como falsa e abandonada, o imutável pode surgir. As atividades da maioria das pessoas é sem valor, se não destrutiva. Dominado pelo desejo e medo, eles não podem fazer qualquer coisa de bom. Não corra para a atividade. Nem aprendizagem, nem ação podem realmente ajudar. Não é o que você faz, mas o que você para de fazer que importa. A atividade não é ação. Apenas não faça nada. Seja nada. Saiba nada. Tenha nada. Tudo o que acontece é para a mente e não para a fonte eu sou. Uma vez que você realize seu destino e aquilo que acontece por si mesmo, você permanece como testemunha, compreendendo e apreciando, mas nunca perturbado. Você é responsável somente pelo que você pode mudar. Aí mora a sua responsabilidade.